Uma floresta de 290 milhões de anos no Brasil, mas de um tempo em que Brasil mesmo nem existia e o hemisfério sul era um único supercontinente chamado Gondwana, pois vestígios dessa floresta ainda existem e foram descobertos perto da cidade de Ortigueira, região central do Paraná. As estruturas fossilizadas das árvores foram encontradas no que os cientistas chamam de posição de vida, ou seja, estavam na vertical, ainda fixadas no substrato, a base sustentadora da raiz da planta. Algo bastante raro porque, em geral, elas morrem e caem horizontalmente sobre o solo. Um sinal de que as 164 árvores da linhagem das licófitas foram enterradas vivas por sedimentos e água. Elas chegavam a 20 metros de altura. A principal responsável pelo achado é Tami Elim Motim, que está terminando o doutorado em Geologia pela Universidade Federal do Paraná. Tami teve a ajuda de pesquisadores da Universidade da Califórnia, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e o trabalho foi publicado nesta revista especializada. Como ela mesma já disse, é mais uma janela para a gente enxergar o passado. Descobertas assim envolvem muita dedicação de vários pesquisadores, mas tem um pouco de sorte também. Sabe como a Tami começou a descobrir essa floresta de 290 milhões de anos? Por acaso, pela curiosidade em analisar as rochas de uma região onde estava sendo construída uma estrada e um trilho de trem. Isso foi lá em 2018 e a região fica perto da cidade paranaense de Ortigueira, a pouco mais de 250 quilômetros de Curitiba. Locais assim, com terra sendo revirada, costumam atrair a atenção de geólogos e paleontólogos, afinal nunca se sabe o que é possível encontrar, não é? E a escolha acidental pelas proximidades de Ortigueira não podia ter sido mais acertada. Após um ano de observação da área, uso de GPS de alta precisão e até radar de penetração do solo para ter uma perspectiva 3D, vieram os resultados. Entre fósseis expostos e ainda sob a terra, Tami e os parceiros da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, Federal do Paraná e Universidade da Califórnia contaram 164 árvores da linhagem das licófitas. São plantas que ainda existem, mas não se pode comparar com as de antigamente. As de hoje são bem pequenas, as do passado ancestral, gigantes de 20 metros de altura. As licófitas, segundo as análises da equipe de pesquisa, estavam agrupadas em 2, 3 a uma distância de menos de 10 centímetros. E como se sabe que elas são de 290 milhões de anos atrás? Porque o estudo fez uma correlação entre a composição das licófitas de Ortigueira e a de outras plantas fósseis do Rio Grande do Sul que já haviam sido datadas antes. Achados como esse nos ajudam a entender melhor sobre a evolução de ecossistemas, climas e as diferentes transformações na natureza ao longo do tempo. Você deve imaginar como o mundo há 290 milhões de anos era outro, não é? Hoje, por exemplo, a floresta está no Paraná, mas nesse passado remoto ficava em algum lugar do supercontinente Gondwana. No planeta, aliás, só existiam 2 supercontinentes naquela época, Gondwana, no hemisfério sul, e Laurásia, no hemisfério norte. Os dois foram resultado da ruptura de Pangeia, o supercontinente mãe dos outros. E nós estamos falando de geologia, é uma ciência que divide e subdivide a história da Terra em períodos utilizando as idades das rochas e de outros materiais geológicos. As licófitas de Ortigueira, de 290 milhões de anos, são do início do chamado período Permiano e cresceram após uma fase de glaciação, quando o clima ficou mais propício para o desenvolvimento delas. Mas acabaram vítimas do inesperado. As árvores foram soterradas ainda vivas, provavelmente por um evento climático extremo, uma inundação que progressivamente cobriu a mata com sedimentos. É o que diz a posição em que estão os fósseis, na vertical. É a posição de vida dessas plantas, que viviam perto de um rio em uma área costeira. No paleocontinente Gondwana, só há registros de licófitas com essas características na Patagônia Argentina e no Rio Grande do Sul. Já florestas fossilizadas, a gente tem outros exemplos, como uma floresta achada em Cairo, uma cidade do estado de Nova York, nos Estados Unidos. Foi em 2019 a descoberta. A mata seria a mais antiga do mundo e teria se formado há 386 milhões de anos. Como vocês viram, há muito estudo sério acontecendo no Brasil, então esqueçam essa bobeira de Ratanabá, hein? Uma grande mentira que se espalhou nas últimas semanas. Para mais vídeos como este, não deixe de assinar o nosso canal.